Sejam bem-vindos ao Portugal Aqui TV. Estamos disponíveis no YouTube, no Facebook e também no Twitter. O nosso foco são as comunidades portuguesas espalhadas na costa leste dos Estados Unidos pelos estados de Nova York, Connecticut, Rhode Island e Massachusetts. Pontualmente iremos também ao encontro de outras comunidades que trabalham e vivem noutros estados deste país. No nosso primeiro Portugal Aqui, fomos até ao Clube Grêmio Lusitano, de Ludlow, Massachusetts, onde se realizou o 38º Convívio Transmontano, que contou com quase 350 pessoas. A reportagem para o Portugal Aqui TV é do Tony Cardoso e Olga Fernandes. Boa tarde, senhores telespectadores. Estamos aqui no 38º confraternização no Grêmio Lusitânio em Ludlow, Massachusetts, em que se celebra mais uma festa da comunidade portuguesa. Neste caso tem por denominação o convívio transmontano, mas encontramos aqui pessoas de toda a parte do país. Portanto, convosco vai ficar o Tony Cardoso e eu, Olga Fernandes, para o Portugal Aqui TV. É o nosso primeiro programa, espero que gostem e teremos muitos mais pela frente. Fiquem connosco e até já! Desta belíssima festa, deste belíssimo convívio. Existe uma terceira pessoa que por dificuldades de saúde não pode estar presente. De qualquer forma, gostaríamos de o honrar aqui também. Mas vou então passar-vos aqui ao David Fernandes e à Céu Ferreira. Muito boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Céu. Boa tarde a todos. Então é assim, nós estamos aqui, segundo aquilo que vocês me contaram, é o 38º convívio transmontano neste espaço aqui em Ludlow, não é? Sim, é. Já há mais de 30 anos começamos com esta festa e juntamos esta gente toda cá. Maria do Céu, mais conhecida por Céu, eu sei que já é uma veterana nesta organização, não é? Portanto, é assim, diga-nos um bocadinho como é que este convívio começou. Começou por uns senhores que são transmontanos, queriam se juntar todos, e porque é que nos junta das aldeias todas de Trás-os-Montes? E começaram a festa em 84, porque eu percebi agora, aqui no Grêmio, e depois cresceu, até temos hoje aqui à volta de 340 pessoas. Não são todos transmontanos, são de todos os lugares, mas somos todos portugueses, é o que importa. Exatamente, até porque eu referi anteriormente, logo no início do programa, que não só são os transmontanos, há pessoas de toda a parte de Portugal, desde a parte norte, centro e sul também. Portanto, é assim, é bom ver esta comunidade junta aqui ao
longo dos anos foi aderindo cada vez mais, não só os transmontanos, certo? Sim, é certo, muito certo com isso. E agora vamos continuar, e cá o ano, se Deus quiser, temos uns jovens que se voluntariam para fazer, e eu penso que eles vão fazer bem. Talvez trazem mais jovens para isto, é o que nós queremos. Isto aqui mais dirigido para o David, não é? O David, que é a camada mais jovem, na qual eu já não me incluo, porque eu já estou na parte sénior. David, é assim, eu sei que nós precisamos de um bocadinho de sangue jovem para levar, continuar a levar estas tradições. Como é que tu te vês a continuar na organização disto, e quais são as tuas ideias? Se tens alguma ideia neste momento que possas deixar passar para os nossos ouvintes do outro lado, em termos de continuar com estas tradições nas nossas raízes portuguesas? É uma continuação com a malta nova, usando agora o Facebook, o Twitter, o Instagram, a ver se podemos puxar a malta nova a vir para a festa e continuar isto tudo. Só acho com o social media é que vamos continuar e a crescer esta festa. É verdade, tu disseste, é assim, para continuarmos a criar as camadas jovens, nada melhor do que agora o social media, não é? Porque para eles já não existe televisão. É verdade. Maria, é assim, eu sei que existe uma terceira pessoa que não está cá neste momento, infelizmente. Nós queremos homenageá-lo da mesma forma, porque eu sei que isto dá muito trabalho. Se quiser divulgar o nome dele e dar-lhe o seu agradecimento, esteja à vontade. É Agostinho Fernandes, ele já esteve ano passado comigo, e até o ano anterior. E já era o terceiro ano este ano comigo. Um senhor muito espetacular, ajuda muito. Infelizmente hoje não pode aqui estar, por doença. Estímulos melhoras, e para o ano vem ter connosco. Sr. Agostinho, a gente precisa de ficar, portanto é assim, há que ficar melhor. E mais um obrigado por esta participação que teve nesta linda organização. David, alguma, eu sei que para além das pessoas pagarem o seu bilhete, existem casas que vos apoiam. Eu sei que tu tens aí uma lista dessas casas à qual vocês os dois querem agradecer. Podes começar a ler essa lista, e desde já um obrigado para todas essas pessoas que fizeram esta festa possível. Sim, podemos. Queremos agradecer ao Triunfo, Gomes Agency, Uncle Bob's, Tony and Penny's, Red Fez, Chicopee Concrete, Jack Carvalho, Joe Saraiva, Cavalier Restaurant, Polish National Credit Union, o Grêmio Lusitano, Jail Butcher Shop e Fernando Soares do Rádio Comunidade. E o Mills Restaurant em Ludlow também. E também queremos agradecer à Padaria Central de Ludlow, que nos ajuda todos os anos com muita pastelaria. Muito obrigado a eles também. Da minha parte, à Pastelaria Central, muito obrigada, porque é a parte que eu mais gosto. Há algum contacto, David, que eu sei que vocês os dois vão fazer parte da próxima organização outra vez. Há algum contacto, alguma, através do social media, alguma página que vocês queiram deixar aqui para as pessoas poderem começar a ligar, porque eu sei que vocês já começam a organizar a festa do próximo ano, e os bilhetes começam a ser vendidos mais ou menos aproximadamente do Natal, certo? É, a volta de dezembro é que começamos a vender os bilhetes. Ainda não tenho uma página criada mesmo para a festa, mas estou a trabalhar nisso e vou pôr no social media. Portanto, quando te vier, é só quando estar Portugal aqui te vier, e nós temos todos o prazer de comunicar. Alguma coisa, algum agradecimento extra que queira deixar, Maria? Não, só queremos agradecer a toda a gente que vem. Tivemos pessoas de Hudson, no Bedford, Fall River, a todos que vêm, muito agradecidos, e que venham sempre. E nós, resta-nos desejar muito obrigado por nos terem convidado, por nos deixarem participar aqui com vocês. Desejo as maiores felicidades e esperamos estar cá na próxima ano, não é? Agora só falta é ver o resto da festa. Sim, muito obrigado por virem, e a continuação para o ano. Obrigado. Ótimo, muito obrigado. E pronto, é assim, aqui fica a entrevista com as duas pessoas principais da organização, o David Fernandes e a Céu Ferreira, que são pessoas excelentes, e que vos encorajo a contactá-las para fazerem parte desta organização, desta festa, não só da organização, mas também do convívio no próximo ano. Temos aqui
aqui é um artista da comunidade portuguesa. Muito boa tarde. Boa tarde, é um prazer estar aqui mais uma vez. É assim, é o segundo ano, estivemos aqui o ano passado e fomos muito bem recebidos e tive um grande orgulho a receber novamente o convite para estar aqui hoje. A festa transmontana é espetacular, não tem nada a ver, ou seja, é diferente daquela zona de Fallraven e Bethven, onde há muitos açorianos, e não é que seja melhor, mas é diferente. Ou seja, o pessoal dança até se fartar, ou seja, é uma festa muito bonita. E é com muito orgulho que estou aqui novamente. É assim, eu não te apresentei para as pessoas que estão do lado lá a ver-nos, mas o nome deste grande artista da nossa comunidade é o Tony Borges. Este artista que vamos ter connosco hoje e que vocês vão ter o prazer de ouvir cantar. Tony, como é que está o teu verão? Graças a Deus, muita festa cá fora, festa do Espírito Santo principalmente, e depois temos o prazer de ir à Bermuda fazer o Senhor Santo Cristo agora em maio, vai a banda completa, é a primeira vez que fomos à Bermuda com o conjunto completo, já estive lá sozinho muita vez, mas com a banda é a primeira vez. Depois tenho um cruzeiro em setembro, também onde vou cantar num cruzeiro, que eu já faço isso há 9 anos, a cantar num cruzeiro, mas aí vai ser sozinho, a banda não vai. E então isso vai ser em setembro. Depois temos muitas festas de verão, Fallraven, Lowell, Cambridge, graças a Deus as coisas estão corrido muito bem. Isso significa que ainda vamos encontrar muitas vezes durante o verão? Sim, penso que sim, penso que vamos, sim senhora. Olha, Tony, muito obrigada por nos ter dado esta oportunidade de entrevistar. Vamos ter a oportunidade de vir cantar. E pronto, olha, viva a música e temos uma festa pela frente, não é? Viva Portugal, é um prazer. Muito obrigada pelo convite e até uma próxima. Até já. Tchau. Mas sem te ver, eu vou ouvir-te e não responder. Não respiro o teu perfume, eu tava te abraçar. Sentindo foi um gesto de tu beijar. Eu vou olhar, mas sem te ver, eu vou ouvir-te e não responder. Aqui a pessoa responsável pela música e pelo som, e nada mais nada menos que o João Bolarinho, é o nosso DJ, conhecido também da nossa comunidade. Muito boa tarde, João. Boa tarde, Olga, tudo bem? Tudo ótimo. Olha, é um gosto ter-te cá outra vez, apesar de eu já te ver, já ser um hábito ver-te. Diz-nos uma coisa, eu sei que tu és a pessoa responsável pelo som e também pela música. Como é que vai ser esta festa? Já é a primeira vez? Vais cá mais vezes? Não, isto não é a primeira vez que nós estamos que está cá, vem cá muita vez, já estive aqui este ano, já é a terceira vez que vem cá e vamos estar cá em setembro para a festa dos benfiquistas também. Só já estive aqui o ano passado e os outros anos anteriores. Festa espetacular e parece que vai ser a mesma coisa hoje. Eu sei que tu és um homem ocupado, não é? Portanto, isso, a comunidade portuguesa requisita-te muito. Como é que estás a prever o teu verão pela frente? O verão está completamente ocupado, sextas, sábados e domingos, e agora é esperar que haja bom tempo para fazer um bom trabalho nas festas, porque sem bom tempo também não ajuda só. E diz-me uma coisa, para as pessoas que nos estão a ver do lado de lá, há algum contacto que queiras deixar para as pessoas poderem contactar no caso de pretenderem algum espetáculo? Olha, o contacto é apanho os nossos artistas locais, quando virem que eles vão estar a atuar, não importa que seja comigo, seja com outra companhia, vamos fazer o suporte aos nossos artistas que eles precisam, porque o suporte aqui para o artista local é muito pouco, só nós é que podemos ajudar eles a fazer o suporte, só vamos todos às festas e fazer o mais melhor possível para o verão e mesmo de inverno, só. E dançar, não é? E dançar, yeah, matar ali umas calorias e coisas e tal. Tens alguma página na mídia, no Facebook, que possas deixar? Underground Sounds DJ. Se alguém quiser, pode ir ao Facebook ou pode chamar o João Bolarinho 401-648-1193. Pronto, então, como vocês podem ver, se quiserem boa música, para um bom pé de dança, é chamar o João Bolarinho. Também boa sorte para vocês, para a TV Portugal aqui. Boa sorte e força para a frente. Obrigada, e obrigada por nos teres dado esta oportunidade. Desejo-te boa sorte. Obrigado. E então, vamos
infelizmente, ter que nos despedir deste nosso primeiro programa para o Portugal aqui TV. Despedir-nos aqui desde o Grêmio Lusitano em Wadlaw Mass, onde decorreu este convívio transmontano, onde englobou não só Trás-os-Montes, mas várias partes do país, com uma festa lindíssima. Espero que tivessem gostado. Por favor, visitem-nos, deixem o vosso like, as vossas opiniões, os vossos comentários. Estamos aqui para improvisar e para vos agradar. Portanto, não deixem de ver o Portugal Aqui TV, uma TV ao clique dos vossos dedos. Convosco esteve Olga Fernandes e Tony Cardoso, deste Wadlaw Mass. Obrigada. Parabéns então aos transmontanos e não só por este convívio que já acontece há 38 anos. O Portugal Aqui TV registou esta grande festa. Antes de me despedir, digo-lhe também que não se esqueça de fazer o seu comentário, pôr o likezinho no vídeo, já que estamos também disponíveis no YouTube, no Facebook e no Twitter. Pode partilhar com os seus amigos o vídeo que acabou de ver. Para mais informações, se quiser colocar uma questão ou uma pergunta, pode nos contactar para o nosso e-mail portugal.aquitv@gmail.com. Repito, portugal.aquitv@gmail.com. Voltaremos em breve com mais histórias das nossas comunidades. Até lá, fique bem.